É isso aí, galera. E agora você vai acompanhar uma matéria histórica com o medalhista de bronze de 1948, Olimpíada de Londres, primeira medalha olímpica em esportes coletivos do Brasil, do basquetebol. Naquela época falava-se bola ao cesto, com o professor Alberto Marçom. Ele, radicado aqui em São José dos Campos, ele era da cidade de Casa Branca, no interior do estado de São Paulo, pertinho de Mococa, veio para São José dos Campos, professor de educação física da escola estadual João Cursino, e formou grandes talentos do basquetebol, com Pedro Ives, Edivar, a galera toda. Você irá conferir também a dona Dirce Marçom, a sua esposa, também grande atleta do basquete, nessa matéria muito legal. Acompanhe. Olá, amigos do Esporte 10. Hoje nós vamos entrevistar uma pessoa importantíssima na história do esporte de São José dos Campos, o professor Alberto Marçom. Toda esta tradição que existe do basquete, resultados importantíssimos, começou lá atrás. E o seu Marçom vai contar para a gente essa história. Ele e a sua esposa também é dona Dirce Marçom, também foi uma grande atleta de São José dos Campos. E vamos ver aqui, ó. Como jogador, um título importantíssimo. Em 1948, o professor Marçom foi medalha de bronze nas Olimpíadas de Londres, a primeira medalha olímpica brasileira em esportes coletivos, esportes de quadra, primeira vitória, primeira conquista olímpica do Brasil em 1948, a primeira medalha coletiva. Aqui, ó, você observa as manchetes dos jornais, né? As equipes, classificados, atletas classificados. O Brasil conquistou, no dia de ontem, contra a Tchecoslováquia, o primeiro embate dos brasileiros na série final de bola ao cesto. Os recordes estabelecidos, os resultados gerais de ontem. Aqui é um jornal de 1948. Olha aqui, ó, basquete. Brasil 28 versus Tchecoslováquia 23. Bola ao cesto. Né, os jogadores... Você vê aqui, ó, mais uma manchete, radiofotos das Olimpíadas, ou o seu Marçom, professor Marçom aqui, ó, na equipe. Essa equipe, ó, o time olímpico do Brasil, professor Marçom aqui é o canto, né? A equipe da época aqui com suas classificações. Olha aqui a medalha olímpica, de 1948, medalha olímpica, Olimpíada. Time de bola ao cesto, homenagem ao atleta Alberto Marçom, reconhecimento do Comitê Olímpico Brasileiro por sua brilhante trajetória esportiva e expressiva participação Jogos Olímpicos. Você vê aqui, ó, todo este arsenal de medalhas, títulos. Aqui a chegada no aeroporto, chegada do time, da equipe. O professor Marçom está aqui, ó, no aeroporto, aqui no Brasil, chegada no Brasil. Professor Marçom, é um prazer enorme estar aqui, estar conversando com o senhor, entrevistando. E como que é essa história, professor Marçom? Era bola ao cesto ou cestobol? Bom, o cestobol e bola ao cesto era mesmo o mesmo esporte. Só que uma maneira diferente de se encarar a coisa. Mas é idêntico. Não tinha diferença nenhuma. O senhor fez aqui uma trajetória aqui de profissional como professor de educação física no João Cursino, não foi? Aqui em São José dos Campos. Conta um pouquinho para a gente sobre aquela época. As sementes do atual basquete das equipes de São José começaram naquela época. São José teve muita tradição e tem muita tradição nessa modalidade. Como que tudo isso começou, professor? O problema é o seguinte: eu tive a oportunidade, depois de formado, e para Marília. Naquela ocasião, era muito interessante, e o professor era obrigado a prestar um concurso de ingresso ao magistério, e quando quisesse mudar de cidade, ele teria que prestar um concurso de transição. Então eu acabei saindo de Marília e fui para Presidente Prudente. E dali vim para São José dos Campos e aqui fiquei o meu tempo todo.
E foi uma felicidade muito grande, porque tive a oportunidade de desenvolver o basquete de uma forma ótima e fazer surgir alguns jogadores de seleção brasileira. Mas não se fazia o basquete com o objetivo só de seleção. Não, fazia-se basquete diariamente como professor de educação física e minhas aulas eram mais demoradas do que o normal. De tempo que eu gastava, não com o basquete, gastava indiretamente com o basquete, mas era a parte de preparo físico, de corrida, de uma porção de coisa que também seria oferecido no basquete. Agora, diz para a gente, professor, na equipe brasileira, aquele impacto de estar para Londres, vocês foram preparados, como que foi a preparação de vocês? A equipe estava bem preparada? Vocês treinavam onde? Bom, nós treinávamos quatro em São Paulo e seis no Rio de Janeiro. E isso por quê? Porque nós fomos com 10 elementos só. Nós não tínhamos um cachê meio alto para ter uma equipe completa. Mas o problema todo nosso, nós fomos muito bem todos os jogos, à exceção da França. A sua formação no basquete, o senhor treinou onde? Eu sei que o senhor fez a faculdade na USP, Educação Física, né? E o senhor treinou onde? Com quem que o senhor aprendeu o basquete de menino? Quando o senhor começou a jogar o basquete? Até os 9 anos, mais ou menos, a minha atividade esportiva era natação. Um professor de Educação Física que nós tínhamos lá, que era excelente, um dia subindo a escadaria da escola, ele me falou: Marçom, você é alto, por que você não joga basquete em vez de natação? Aí eu fui ver o que era lá o basquete no coisa. Não tinha uma equipe masculina muito boa. Até que um dia um lá resolveu criar um timinho nosso e dali em pouco tempo nós pulamos vários para a equipe principal de Casa Branca. Então, amigos do Esporte 10, agora nós retornamos essa entrevista acompanhados da esposa do professor Marçom, dona Dirce Marçom. Ela também foi jogadora de basquete. E está aqui, ó, uma medalha de que em 1950, no Campeonato Brasileiro de Seleções, ela fez parte da equipe paulista, seleção paulista campeã do Campeonato Brasileiro de Seleções. Né? Dona Dirce, essa medalha ela chegou depois de bastante tempo, em 1999. Como foi essa história, Dona Dirce? Por que demorou tanto para chegar a medalha? Eu realmente não sei o que aconteceu. Eu só sabia que eu não tinha recebido a medalha porque ela não chegou aqui. É. E então eles falavam que mandaram, mas não sabiam quem mandou, como foi. Foi uma coisa muito esquisita. E foi feita essa medalha. Nessa época eu já jogava no tênis clube. E eles fizeram uma festa muito bonita, um almoço com os meus, até meus netos estavam presentes. Para mim foi uma alegria muito grande, porque era uma coisa que eu sentia falta. E esse jornal está aqui, ó. Aqui, ó, o jornal da época aqui, de 99,
dizendo aqui, ó, ex-atleta é homenageado depois de quase meio século. Está aqui a dona Dirce, foi homenageada em 99. Anos depois, foi 50 anos depois. Sport 10, 10 vezes mais esporte para você. Continue conosco, grande abraço, valeu. No próximo bloco, mais basquete feminino, equipe de base no Sport 10.